Estou
de que minha boca provará o mais doce dos vinhos. Oh, poderoso rei. Continua a água. Ora, estou decepcionado. Lembra que tua vida está nas mãos de Herodes Antipas. Só quero uma simples demonstração da tua mágica. Apenas uma palavra minha e o homem dos milagres se tornará o homem das riquezas. Mulheres, a perder de vista, serás mais famoso que qualquer um que existiu ou existirá. Só mostra o teu poder. Terras, te darei um pedaço de onde quiser. Só precisa demonstrar algo. Castelos, servos, comida farta. Vamos, homem! Não? Talvez você não esteja entendendo. Tragam as roupas mais caras. Mesmo assim, permanece imóvel diante de todo esse luxo. Então volte de onde viesse, falso mago. Esse homem não é rei coisa alguma. É apenas um louco. Que Pilatos mesmo condene. Quero beber e fornicar como um bom filho.